Fala galera, tudo bem? Eu sou o zapmoto.com.br. O calor chegando aí, a gente ressoa bastante aí, isso estraga muito o capacete. A gente tem a solução perfeita para isso. A Climate 2 da X11, que é a balaclava da X11, projetada para jogar o suor fora, não machucar a gente com as costuras, né? Não deixar a gente com marca de costura ali. É o ideal para esse verão aí. A gente tem ela na loja. Nossa loja fica na rua Pamplona 932. Nosso WhatsApp é 011 99806 7042, beleza? Eu vou deixar um link aí na descrição do vídeo também para quem quiser comprar. Pode comprar, a gente manda para todo o Brasil, tá? E essa daqui é uma das que mais, assim, tem um custo-benefício legal, tá? Por quê? Ela tem íons de prata, não pega cheiro. Não precisa estar lavando toda hora. É um produto bem legal, tá? Acabamento dele é de primeira. É isso aí. Galera, segue a gente, deixa um like no vídeo e até mais. Tchau, tchau.